Bom, você já deve ter visto aí nas redes sociais aquele aparelhinho que comumente chamado, e a gente tem até uma foto para mostrar, aquele massageador elétrico. Você já deve ter visto ele aí ultimamente nas redes sociais. Nas últimas semanas, viralizou nas redes com a trend do copo d'água. Então, o desafio parece simples: beber um copo d'água cheio com o aparelho no braço. Então, dá uma olhada nesse vídeo aí pra gente entender do que se trata. Trend bebendo água com um mini massageador. Ele aumentando a velocidade. Segurando o braço para ver se alivia. Campeão. Aumentando a velocidade, até não conseguir beber. Bom, e com todo esse sucesso, o aparelho começou a ficar mais popular. Mas será que isso faz bem para a saúde? É isso que a fisioterapeuta Cris Gauer conta pra gente. Boa tarde, Cris, tudo Boa bom? Boa tarde, bem-vinda Amanda. Novamente ao Vitrine. Obrigada, tudo bem? Tudo certo. Então assim, Cris, primeiro explica pra gente como que funciona esse aparelho. Então, assim, na verdade, a eletroestimulação, ela usa de frequência, ela é ligada à tomada, né? Então, você vai carregar ela, então ela vai fazer estímulos a nível de neurônio, a nível muscular, e vai chegar lá num lugarzinho, lá na medula, que vai modular a dor, por exemplo, vai modular a força que você vai fazer. Então, ele vai fazer um estímulo como se fosse um choque mesmo na pele, para chegar onde você quer chegar, por exemplo. Então, o maior foco da eletroestimulação que a gente usa dentro da fisioterapia, que é o TENS, por exemplo, que é aquele choquinho que as pessoas falam, é para alívio de dor, que a gente usa bastante, né? Mas a nossa frequência, que são os equipamentos que a gente usa, eles têm uma frequência de até 200 Hz, alguma coisa assim, né? Então, a gente vai falando de uma questão, conforme a frequência, o que você vai precisar utilizar, né? É, porque a gente vê ali nas imagens que é bem forte, né, a potência, que a pessoa não consegue nem controlar. Eu tava vendo, ele vai de 10 a 100. Então, 100 é uma frequência super forte. Esse é um... na verdade, eles estão usando pra brincar ali, né, você viu. Mas, assim, o que que o aparelho vai fazer? Ele vai fazer com que o músculo, por exemplo, se for um músculo grande, como ali eles queriam fazer a elevação pra não segurar o copo, não deixar o copo subir, né? E se você coloca bem certinho no músculo, você não consegue nem subir com o copo. Mas como a pessoa não tem essa noção, que ele vai ativar o nervo e o músculo junto. Ele vai fazer com que eles potencializem aquela ação que eles vão fazer, que eles precisam fazer, sabe? Então, mesmo se a gente pegar nessa potência mais forte ali, a gente pode dizer que ele vai substituir um exercício físico, alguma coisa assim? Porque as pessoas, muitas pessoas, que nem nesse caso, como você falou, o pessoal tá querendo fazer uma brincadeira. Mas tá se popularizando esse aparelho. As pessoas estão, né, substituindo ali, às vezes, um tratamento com um profissional, alguma coisa assim. Então, ele pode substituir uma atividade física, por exemplo? Não, atividade física ele não substitui. É importante deixar isso claro, que ele tá fazendo uma contração que não é do próprio músculo. É você que está pondo a contração no músculo. O que, como a gente estava comentando antes, aqueles equipamentos que as pessoas usam, aqueles macacões para fazer atividade física com a eletroestimulação para fazer força, sim. Como a gente dentro da fisioterapia, que a gente usa um outro, que é o FES. É um equipamento que chama FES. Um paciente perdeu teve o AVC, por exemplo, perdeu a elevação do pé. A gente vai colocar no nervo para que ele, junto com o aparelhinho, faça o movimento que eu quero que ele faça. Mas ele vai trabalhar numa outra frequência, que daí é neural mesmo, é nervo que a gente trabalha, não é o músculo necessariamente, né? Então, esses choquinhos, eles vão entrar ali como um complemento. É, justamente. Então, não para substituir. Não, nada substitui a atividade física, né? As pessoas querem uma coisa que seja milagrosa, mas não tem como. Mas então a gente pode falar que faz bem um aparelho como esse, faz bem pro corpo? Ele faz bem, desde que você use de forma ponderada. O que que seria isso? Ele tem um tempo que você pode usar, né? Por exemplo, assim, você não vai usar... Eu não sei quanto tempo ele diz que você pode usar ali. No máximo, 160 horas, alguma coisa assim. Eu escutei, que eu tava ouvindo, você me mandou a gente conversando sobre isso. Mas, assim, porém, o ideal é que você use 15 minutos. Que é um tempo que o teu corpo, ele tá recebendo aquela sensação e ele vai anestesiar. Porque a função dele é anestesiar, é inibir o teu sistema de dor. E ele vai adormecendo. Passados uns 30 minutos, essa dor ela vai começar a voltar de novo, porque o teu corpo está fazendo a oxigenação, está fazendo ali a circulação. Ele ajuda nesse sentido, de diminuir tudo isso ali dentro, para que você fique com anestesia.
A gente fala, né? Que é o alívio da dor, né? Então ele vai provocar um relaxamento. Exato, um relaxamento. Vai atuar na dor, mas não vai resolver o problema, não. Porque a causa continua. Exato, aham. Para algumas dores, por exemplo, tensionais, tipo, hoje eu acordei com dor no meu ombro, dor na minha lombar. Para você pôr eventualmente, é uma coisa. Agora, para quem tem dor recorrente, que acorda com aquela dor, trabalha muito tempo sentado, tá numa postura que incomoda as costas, incomoda o ombro, enfim. A gente sempre vai recomendar que você procure auxílio médico. E orientação de um profissional. Não adianta, que isso é só o paliativo, né? É, e tem alguma contraindicação? Tipo, alguém que não pode de jeito nenhum usar? Porque a gente viu que não é que faz mal, mas ele não vai tratar ali o seu problema de fato. Então, tem alguém que não pode de jeito nenhum usar? É, a gente sempre vai levar em consideração pacientes cardíacos. Eles não são, eles não podem utilizar, eles realmente são contraindicados. Principalmente quem tem ponte safena, que tem marca passo, não pode safena, marca passo, que ele é... ele é um metal, né? Um marca-passo, ele tá dentro do teu corpo. Então você vai pôr um estímulo perto de onde você tem o marca-passo e aquele estímulo ele pode passar por ali. Então ele vai alterar a frequência do coração do paciente que tem o marca-passo, por exemplo, né? É, pacientes que têm lesões de pele, eu tava lembrando agora, quem é diabético, quem tem lúpus, que são lesões de pele, não, lesões que alteram a sensibilidade da pele. Porque o paciente tá com um aparelhinho ali, mas ele não tá sentindo. E aí ele pode queimar a pele e lesionar até músculo, lesionar nervo, por conta da frequência. Porque quem tem diabetes em específico, diabetes a gente pode falar mais num globalzão, assim, que muita gente tem, né? Uma população grande, apesar de que hoje o lúpus também tá bem difundido, né? Bem. E aí, então, ele é bem importante. Então, essas coisas são... É legal você prestar atenção que quem tem... Marca passo, é diabético, tem problema com lúpus, tem problema de... Aquela problema de pele que a gente falou o nome antes, Amanda. Vitiligo. O vitiligo também, que altera, tudo que altera a sensibilidade da pele é proibido, né? E as gestantes. As gestantes a gente vai levar em consideração partindo do primeiro trimestre, que a gente não pode usar também. Depois, com a orientação de um profissional, pode ser que você possa usar. Mas não sozinha em casa, pelo amor de Deus. Né? É, e assim, você falou ali que existem outros tratamentos que utilizam desse choquinho, né, que a gente estava falando. Então, todas essas doenças, a pessoa precisa ter um alerta ali, uma atenção diferente, porque pode ser prejudicial daí. Pode sim. Até mesmo a gente, quando a gente vai modular a frequência para o paciente, né? Eu tenho que saber disso tudo que eu tô te dizendo, porque senão eu vou colocar o choquinho nele e vou embora. E eu tenho que saber, por exemplo, a frequência que eu vou pôr, eu vou aumentar conforme o que ele me permite aumentar. Porque a gente vai sempre subindo a frequência. O que acontece é que o corpo vai anestesiando, parece que você diminuiu, mas não, você sempre vai estar subindo ela. Então quer dizer que o corpo ele vai adaptando. Então por isso que é importante, né? Sempre tem que levar em consideração os pormenores de cada um, né? Por tratar de um paciente, no caso. E outro detalhe, a gente até comentava, é que, por exemplo, é um desafio das redes sociais. Daí o pessoal faz só para fazer graça, para brincadeira. Tem risco aí também? Eu acho que aí depende, né? Como ali eles estão brincando. Eu vi que teve gente que levou susto por conta só do próprio aparelho encostar, ele já... Um risco, eu acredito que não. Não, porque ali eles nem ficam o tempo suficiente para gerar algum tipo de... Não vai lesionar o músculo, não, nem não, nada porque ali sentido. Eles devem fazer questão de segundos e arranca da pele, eu acredito, né? Entendi. Penso eu, né, Amanda? Mas... Mas não dá para exagerar não também, dá né? Pra tem que ter abusar, consciência. Né? Com certeza. É porque além da parte muscular, às vezes pode interferir também na parte da pele, como você falou, de queimaduras, enfim. Então vale a atenção aí em todos esses desafios que aparecem aí, principalmente quando envolve a saúde. Cris, quem quiser entrar em contato direto com você, qual que é o seu Instagram? Meu Instagram é fisiocrisgauer. Quem precisar, me manda um direct lá que eu respondo, tá? Prontamente. Perfeito, Cris. Muito obrigada pela sua participação e até uma próxima. Obrigada, Amanda. Obrigada pelo convite novamente.